motivos para escolher uma Tiger 900 Rally Pro. Melhor conjunto de freios da categoria. Linha Brembo, fixação radial com 4 pistões, disco duplo, flutuante. Protetores já inclusos de série. Protetor de motor, protetor de cárter em alumínio e protetor de radiador. Faróis Full LED com faróis de milha de série. AMF Shift Assist também de série. Bancos bipartidos em gel com ajuste de altura e aquecimento tanto para o piloto quanto para a garupa. Bolha com fácil ajuste. Com uma mão você sobe e desce ela. Conjunto de suspensões com ajuste de pré-carga e retorno. Excelente capacidade de autonomia. 20 litros. Rodas raiadas com pneus sem câmara. Cavalete central de série e pedais retráteis. Acabamento premium em alumínio em toda a moto. Aquecimento de manopla de série com 3 níveis, piloto automático de série, 6 modos de pilotagem, com motor 3 cilindros, com 95 cavalos, pesando 193 kg peso seco. A melhor relação peso-potência, o menor peso, o melhor equilíbrio entre todas as concorrentes.